é a minha moto, é a minha vida, é o meu rolê. Aí, acabei de encher o tanque da moto, zerei o tripé. Zerei o tripé aqui agora. Vamos pegar agora a BR-101. Já aproveitei pra tomar um café ali, beber uma água, fumar, tomar um Red Bull pra não ficar com sono. Aí, me pararam na Polícia Federal ali, mas foi de boa. O cara só pediu habilitação, puxou a placa da moto, a moto certinha, em dia, e liberou. É, próxima parada agora é em Iconha. Agora são 3:30. A gente deve chegar em Guaçuí, 3:30, 4:30, 5:30, umas 6:30, quase 7 horas talvez. Aí tá aí o Fumaça, com a Fat Boy. Seca sovaco, escape esportivo. Já dei sorte que essa moto aqui tá com escape esportivo da Custom. Agora é ser feliz. Comprei minha primeira Harley, mas não virei coxinha. Minha ideia já era viajar final de semana agora com minha noiva numa moto, só que eu acho que não vai ser possível. Agora ele ficou de mandar pra mim um banco da moto, talvez amanhã ou sexta-feira pela minha irmã. Só que o problema, se ele mandar o banco, como é que ele viaja com o banco sem um Sissi Bar? Sissi Bar não tem. Aí não tem como também. E se ele conseguiu se cibar, que tem um rapaz lá em Vitória que ia procurar um, talvez ia vender por R$700. Mas se ele mandar o se cibar, mas não tem a pedaleira da garupa, aí de qualquer jeito fica enrolado. Não tem jeito não. Provavelmente tem que, talvez ir de carro mesmo. Sacanagem. Não queria mais. Ó, o lance da perna aqui a gente acaba meio que acostumando. Ó, o Fumaça tá vindo meio de na boa lá atrás, tranquilo. Vou até desacelerar um pouquinho também aqui para poder andar próximo aí nós dois. E aqui literalmente curtindo a moto 883 na BR-101. Pra você andar aqui ouvindo esse som da moto é foda. Uma moto custom sem barulho é outra moto. É gostoso você viajar com a moto silenciosa também. Aí tem silêncio ali e tal. Mas um barulho é gostoso pra caramba. O bom é que esse trecho também tá todo duplicado. Tô ouvindo com a mochila aqui nas costas, com a minha blusa tá dentro da mochila. Como não tem nada pra amarrar aqui, é foda.
A blusa não é pesada não, mas você vai andando e depois de um tempo começa a sentir um pouquinho. Já sente um certo incômodo. Mas talvez ano que vem eu começo a dar uma mexida nessa moto aí. Eu estou uma leve customizada nela, pouca coisa, igual eu falei, talvez só o sexo vácuo que eu já tenho lá em casa. Um comando avançado. Se eu ver que essa posição aqui da pedaleira tá me dando algum incômodo no joelho ou algo do tipo, aí coloco um comando avançado nela. Mas eu acho que o fumaça também não quer andar muito perto de mim por causa do barulho. Ele tá vindo aqui, ó. Caraca, rapaz, não tô nem acreditando, velho. Essa pista, com essa vista e com essa moto, só de saber que eu estou andando aqui agora em cima de um sonho de infância. Levou 37 anos, mas realizei. Tô feliz pra caralho. Realizei meu sonho em suaves prestações. Mas realizei. Tá aí, ó, BR-101 883. Igual o banco que o rapaz tá vendendo lá. Original da Harley. É, quando eu apertei o banco, eu vi que o banco tava macio. Mas uma macia, bacana. Eu até comentei que o banco até parecia o banco Comfort. Aí, segundo o rapaz lá que tá vendendo a moto, aquele banco lá é o Comfort. Então já dei sorte. O cara tá pedindo 500 reais. Aí tá pedindo barato que o gato. O gato subiu no banco e fez alguns rasguinhos. Só levar no capoteiro e mandar trocar a capa. Então automaticamente já ganhei um banco. Ganhei não, né? Comprei um banco com Comfort. Barato, entre aspas. Barato comparado ao preço dele novo. Deve estar uns 1.000 e burdoada, quase 2.000. Ainda mais foi o original da Harley, aí é mais caro. Paguei 500. Agora um pedágio aqui na frente, motocicleta, R$2,15. Erro! Aê, treço! Vontade nem parar de acelerar. Essa moto tem a chave sensor de presença. Não, você tá correndo pra caralho. E olhando tá 100 só, 110. Essa moto tá correndo pra caralho. É foda. É, tá tocando 110, 120 mais ou menos. É? 110, 120. Olha aqui. Saindo agora do pedágio. Bora pra casa. Aí, qual a chumaça aqui dali, ó. As duas lanterninhas acesas. Não sei se a minha fica, mas eu acho massa. Aquele liquidãozinho seca de 14 polegadas na moto do fumaça. No final tudo deu certo. Nós dois aí voltando pra casa de moto. Graças a Deus.
para agradecer a Deus aí, que nosso retorno seja tranquilo. Deus possa estar livrando de todo acidente na estrada, problemas mecânicos, que podemos chegar em casa aí, em segurança, junto da nossa família. Que assim seja. Amém. Nossa tocada aqui, ó, tá sendo 120. 120 por hora. Que é a tocada que eu gosto de andar. 120, 110, essa tocada aí. Eu, no caso, só iria ultrapassar disso mesmo. Caso fosse fazer alguma ultrapassagem aí, fosse necessário, mas tirando disso, o negócio é só curtir mesmo aqui. Pô, na garagem do carro lá tem umas alas massa pra caramba, hein? O cara lá tá com umas alas top. Algumas softail. Algumas Touring, se não me engano. Nossa, acelerando a Fat Boy. Tá todo empolgado com a moto. Eu também ficaria. Daqui a pouco eu nem botei minha luva, cara. Vou dar uma parada lá embaixo pra comprar uma sacola de pão de Cristo. Aí lá eu coloco minha roupa e a minha jaqueta. Ó, esses primeiros KM com a moto aí. A pilotagem da moto achei bacana pra caramba. Principalmente aqui na pista, nem se fala, véio. Na pista aqui eu tô achando a moto uma delícia. Apesar da posição que o Dom tá um pouquinho, eu ficar com meu corpo um pouquinho inclinado pra frente, mas a pilotagem da moto é top. A pilotagem é top. Esse banco aqui, mesmo sendo o original dela, não é aquele banco 100% desconfortável. É com o banquinho razoavelmente confortável. Consumo da moto, vou fazer ainda. O meu feedback da moto, tô 100% emocionado. Então, se eu der minha opinião aqui agora, vai ser uma opinião muito emotiva. Vou só falar bem, então deixa passar um tempo. Deixa passar um tempo. Passar uns dias com a moto. A posição da pedaleira dessa moto, assim, é bem recuada, né? Tem um lado bom. A galera aí gosta dessa pedaleira. Algumas pessoas preferem a pedaleira aqui porque, caso você passar em alguma irregularidade, algum buraco, então acaba absorvendo um pouco o impacto da sua região lombar, da sua coluna. Então você sustenta aqui nos pés. Quando você coloca um comando avançado, então automaticamente todo impacto que você passar em algum buraco, você vai para sua lombar. Aí é quem nós, né? Quem quer conforto, eu quero conforto. Aí tem que comprar o que? Uma Big Trail. Ou pegar a linha Touring da Harley. Aí já são motos bem mais confortáveis. Ou a linha Softail também, já é um pouco mais confortável.
bota umas Fat Boy, Fat Bob. Já são a linha Softail. Lá Blackout. Já são a linha Softail. É, já é uma linha que tem um pouco mais de conforto. Agora as Sporter. Já são uma pegada mais seca, né? Mas como eu falei, de 2016 pra cá, a moto mudou. Tá aí, ó, a Fat Boy. Essa roda, né, Fat Boy, toda fechada, alumínio é massa também. Dá um destaque top na moto. Dá um realce na moto, fica chamativo pra caramba. Dá mais fumaça pra mandar dar uma... Mandar dar uma polida. Aí fica top, cara. Fica show de bola. Pô, mas andar nessa motinha é gostoso pra caramba, viu? Igual o cara comentou, essa moto aqui é moto pra vida toda, velho. Uma moto toda de ferro. Motorzão robusto pra caramba. Então você fazendo aqui as manutenções certinho, você tem moto pro resto da vida. Olha só, que delícia, que delícia, que delícia, rapaz. E o bom pro dia colaborou bastante. Colaborou bastante de... Estamos aí chegando agora no trevo de Guarapari. Aí, ó, a Fat Boy. É igual o cara comentou com a gente lá. Os motores da linha Softail não são os mesmos motores da linha Sporter. Igual da 883, da Iron 1200. Ele até comentou lá que muitas pessoas falam que o verdadeiro motor da Harley é o da linha Sporter. Ah, tô curtindo pra caramba, tô curtindo bastante. Demais, demais. Vontade é só acelerar, nada mais. Ouve o ronco do trovão. Não, só não posso chegar em casa com essa moto de madrugada. Senão meus vizinhos vão ficar me xingando até minha quinta geração. O dia que eu for casar essa semana agora aí, tô achando que eu vou levar essa moto lá no cartório e casar com ela também. Vou casar com a minha noiva Irene e vou assinar um contrato lá casando com essa moto aqui. Sem direito a divórcio. Eu vou cortar o vídeo por aqui pra não ficar muito longo. Mas até então a moto tá 100% aprovada, cara. Aprovada demais. Eu tô feliz pra caramba. Olha o fumaça aí, ó. É, moleque. Dois emocionados agora, velho. Dois emocionados. Eu e o fumaça. Eu fico feliz quando um amigo meu conquista alguma coisa, pô. Fico feliz pela pessoa. Igual tem um parceiro mesmo assim, tá aí, um moleque bom, inaugurou a academia dele lá. É até a academia que eu tô malhando. Pô, eu fiquei feliz por ele. Fiquei feliz por ele. Quando alguém consegue alguma coisa, eu fico feliz pela pessoa. Aí tá o fumaça dançando, curtindo. Tá todo bobo com a moto aí. Mas é pra ficar mesmo, cara. É uma conquista.
Ainda mais quando a pessoa vem de baixo, origem humilde, corre atrás, batalha e consegue realizar seu sonho sem depender de ninguém. Isso é muito bom. Agora eu vou. É só teu, né, velho? Eu só tô bem diferente de um monte de carro. Pode crer. Agora eu vou desligar a câmera um pouquinho e curtir minha moto. Valeu, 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 abraços.